Pá, então vou usar um truque. Para não subir mais o barulho. Soubeste a cena do Bruno? Toby, eu ia com ele. Mas já estou a ouvir a pena que é para ele e tudo. Este Natal, o presente ideal, ficar contigo para sempre. Só este bocadito? Avó, só este bocadito?